Antes de começar o vídeo, eu só queria dizer que eu ativei o Seja Membro. É um botão que fica ao lado do botão de se inscrever. Se você se tornar membro, ganhará benefícios como receber meus vídeos novos antes de todos os outros inscritos, ter o seu nome eternizado em todos os meus vídeos e stickers que ficam ao lado do seu nome quando você comentar, beleza? Então, se você puder, eu te agradeço demais. O valor mínimo é de R$5 por mês. É só você clicar aí no botão e fazer o pagamento. É isso, vamos para o vídeo. Salve, rapaziadinha, estamos aqui no nosso Blues de Metro Time mais uma vez aqui pra vocês. E hoje a gente vai estar fazendo aqui as fases do Rei Vampiro, né, rapaziada? Bem aqui no Pântano Assombrado. Se você gosta de Blues Adventure Time, mano, já deixa o seu like aí embaixo. É só descer a tela e deixar o seu like aí, beleza? Quanto mais like tiver esse vídeo, mais rápido eu trago o próximo vídeo de Blues Adventure Time, né, mano? Então deixa o like aí. E também, se você for novo, meu irmão, já se inscreve aqui no canal. Tem vídeos novos todos os dias, ao meio-dia, de vários jogos diferentes. Então eu tenho certeza de que pelo menos algum vídeo aí você vai gostar. Bora lá então, né, rapaziadinha, sem mais enrolação. Vamos vir aqui, né, mano, a fase aqui da Machadinha Caçadora. Bora vir aqui então. Desbloqueei aqui de novo aqui o Rei Vampiro, né, cara, só que eu já tenho. Inclusive também já fiz um vídeo testando, vou deixar aí embaixo aí nos comentários, caso você queira, beleza? Vou deixar uma playlist completa aqui de vários vídeos de Blues de Return Time, né, mano? Então, se você tiver interesse, é só você ir nos comentários aí, beleza? Vamos ver aqui a historinha agora. Machadinha, você parece diferente. Tá o fim e o regelado, né, mano? Vamos ver aí. Rapazes, tenho que ir. Tem algo que preciso resolver. Você não precisa sozinho, o que quer que seja, você sabe que te damos cobertura. Escute, eu vou sozinha. Vocês voltem para a sua instauração de Blues boba. Para onde ela foi? Temos que encontrá-la. Regelada que falou, né, mano? Aí a Jujuba apareceu, né? Eu acho que sei onde ela foi. Quando os Blooms abriram o portal, eles não foram os únicos que vieram para U. Parece que os vampiros também conseguiram voltar. Vampiros? Fim! Ah, cara, eles foram realmente difíceis da última vez. Rapaz, os vampiros estão perigosos e podem estar trabalhando com os Blooms. Coitadinho do Jay, cara, tá com medinho. Precisamos achar a Marceline e ajudá-la. Beleza, então, né, rapaziada, bora lá então. Temos aqui 4 fases, né, mano? E vamos jogar aqui no modo extremo, né? Bora lá então. Ó, o primeiro mapa aqui é a Caverna do Tolo, beleza? Cada fasezinha acho que vai ter um vampiro, né, cara? Igual no desenho. Bora aí então. Vamos lá, tá ele aqui, ó, bonitinho. Vou começar, acho que com o fim aqui, bem aqui no começo, pode ser, não tem problema não. E vamos iniciar aí. Beleza, passando aqui de boa, ganhando uma graninha. Já vou botar aqui o Juba Guerreira, né, cara? Bota bem aqui no meiozinho aqui, pode ser. E vamos ir farmando aí. Vou botar aqui o meu macaco fazendeiro, né, cara? Bem aqui assim. Vou tá colocando aqui agora os cobras, né, mano? Bota aqui então. E bota mais um aqui também. Vou botar aqui agora o meu Doutor Macaco, né, cara? Pra deixar os Bloom douradinho. Assim eu vou ganhar mais grana. Bota aqui então solução lenda, decoção de dano. E agora vamos juntar aqui pra pegar a alquimia. E beleza, pronto, peguei aqui. Agora os Bloomzinhos tá aqui, fica tudo douradinho. Assim a gente vai ganhar mais grana, beleza? Bota com uma grana boa aqui já. Vamos botar aqui o nosso Super Macaco agora, né, mano? Tem muito alcance, vai tá passando aqui bem de boa essa fase. Bota aqui no meiozinho, pode ser. E agora vamos tá bufando ele aqui, né, mano? Vou até aproveitar e botar uma dica chique. Cara, tava quase esquecendo. Assim a gente vai ganhar mais grana aí agora de novo, né? Mais grana ainda. Bota aqui assim ele então. Vamos botar aqui, ó, artista de rua, musicista e royalties, beleza? Agora vamos juntar aqui, vai pegar esse superstar, né, cara? Dá muita grana esse buff aqui. E beleza, pronto, tamo bem agora. Agora vamos formar uma grana boa com ele. Beleza, dei todos aqui os buffs aqui no meu super macaco. Vamos dar aqui agora o Avatar do Sol. Tamo fortinho agora com ele. Vamos botar aqui agora o Rei Gelar, né, cara? Bota ele aqui no começo, pode ser. Vou dar aqui agora os buffs nele. Gelo gélido, raio de gelo e grande congelamento, beleza? E congelamento mais rápido, beleza? Nevasca, flechas de granizo, agora sim. Já estamos quase passando, cara, 43 já agora. Bem de boa, isso aqui, essa fase, né? É só um caminho e tem muito espaço, né? Então é bem difícil algum Bloom acabar passando. Vou dar aqui todos os buffs agora no fim das masmorras, né, mano? Coroa de fogo, lufada de chamas e fogo em foco, beleza? Estamos com 8k ainda. Já dei todos os buffs aqui no Jake, fora habilidade, né, mano? Vou botar também aqui a Marceline. Tava até esquecendo dela também. E vou dar aqui todos os buffs dela também, né, mano? A gente fica forte desse jeito. Vamos lá, rodada 54 já. Já coloquei aqui todos os personagens, né? E vamos tá passando aí bem tranquilo e bem de boa, né, cara? Vou até aproveitar aqui e dar aqui os buffs da Sai. Gelajutsu, Tetsubishi, Shuriken Super Afiradas, Blantomia, Multilançamento, Bomba de Luz e Blonjitsu, beleza? Tamo com grana ainda, né, mano? Tamo com muita grana. O Jake Chique é muito bom pra ganhar dinheiro aqui. Mas não precisamos gastar tudo não, né, cara? Tamo forte já. Bom, vou dar aqui agora os buffs aqui na Jujuba, pode ser. E já vai começar aqui a última fase, beleza? O último Blon aí, cara. Deixa eu usar aqui a habilidade logo da Jujuba pra passar rápido, né, cara? Olha isso aí, mano. Acabou com tudo, já era. Boa. Passamos aqui, né, mano? Primeira fase concluída. Vamos pra próxima aí agora. Bora lá, então. Agora é a Floresta do Hierofante, beleza? Que é outro vampiro aí, né? Bora lá, então. Essa fase aqui eu já joguei aqui no Trono Marciano, né, cara? Se não me engano, dá pra remover ele de algum jeito. Eu acho que tem como encher essa lagoa aqui, se não me engano. Só que eu não lembro onde. Tá bom, então. Vou colocar aqui agora o fim, pode ser. Bota ele aqui mesmo no começo. Vai já ir parando os Bloom direto, né? Beleza? E vamos tá passando aí de novo. Como é o mesmo esquema, né, cara?
galera. Vamos farmando, botando os carinha e vamos passar o mais rápido possível aí. Vamos lá, tem como remover essa pedra aqui, né, mano? Deixa eu gastar aqui 700, beleza, vamos remover aqui. E agora temos uma aguinha aqui pra colocar personagem que pode ser colocado na água, né, cara? Tipo a comandante Cassie. E agora temos um novo caminho, né, mano? Mas podemos manter assim, tá de boa ainda. Já vou até colocar o super macaco bem aqui assim, aqui é um bom lugar pra ele. E vamos continuar jogando aí. Vamos lá, estamos aqui na rodada 47 já. Tô com muita grana, já coloquei todos aqui os personagens já também, né, mano? Vou dar aqui agora o buff no super macaco aqui, ó, Avatar do Sol. E vamos tá passando bem de boa também, né, cara? Essa fase aqui é bem padrão. É até mais fácil do que a do chefão do trem, né? Porque pelo menos a do chefão do trem tinha dois caminhos, né, cara? Aqui é só um e tem muito espaço pros Bloom começar a andar, né, mano? Aí fica difícil deles passar. Beleza, tá vindo aqui agora o vermelhinho, já tomou. Vou dar aqui agora os buffs aqui no fim das masmorras, né, cara? Beleza, como um, dois, o fado de chamas. Muito bem, então. Vamos daqui agora aqui nos buffs no Jack Chic, né? Tempo Alegro, Grande Orquestra, Melodia Inspiradora. Dá aqui os buffs na Jujuba também. E agora na Sai também, por que não, né? Bem tranquilo e bem de boa. Rodada 58. Vou daqui agora os buffs no Regelado também. E na Marcha Caçadora também, né, mano? Pra gente ficar fortinho aí. Vamos lá, então. Rodada 59. Já vamos ir pra última agora, daqui a pouco, né? Bora lá, então. Tá vendo aqui agora o Bloom verde e preto. Vamos lá, vai tomar. E já era bem tranquilo, né, cara? Tomando aqui muito dano. E mal passo direito e já tomou, rapaziada. Mais uma fase concluída aí. Bem facinho, bem tranquila. Vamos para a nossa próxima aí agora. Vamos lá, a próxima aqui é Laboratório do Mordomo Menta, beleza? Também vamos ter mais um vampiro aqui. Bora lá, então, no modo extremo, né, rapaziadinha? Só vamos aí. Beleza, estamos aqui. Até um mapa legal, né, cara? Eu gostei bastante. Tem mais um vampirinho aqui. Então, bora lá, então, né, cara? Tem dois caminhos. Bota aqui o Filho das Masmorras bem aqui no comecinho também. E vamos iniciar aí de novo. Enquanto isso, rapaziadinha, é sério que você chegou até essa parte aqui do vídeo e ainda não deixou o seu like, mano? Meu irmão, o que você tá esperando, cara? Já desce dela aí, já deixa o seu like aí embaixo. E se inscreve no canal também, caso você ainda não tenha se inscrevido, beleza? Assim eu vou trazer mais vídeos de Bloom Joy Time aqui pra vocês. Vamos lá, então, rodada 47. Coloquei aqui todos os personagens já. Alguns eu botei até no máximo já também, né, cara? Pra ir adiantando. Gelado já tá no máximo. O Comandante Cass também. A Mars também. Vou deixar aqui agora o Jake Chic, né, cara? Pra deixar todo mundo fortinho. Deixa também aqui o Fim das Masmorras também. Eu esqueci até de colocar aqui os buffs do Super Macaco, né, cara? Mas não tem problema, não. Vamos botar aqui agora Olhos Laser, Hiper Alcance, Aura Heróica, Carisma de Desarmador, Velocidade Supersônica, Óleo de Plasma. E pra finalizar aqui, o Avatar do Sol também, né? Olha o alcance do nosso Super Macaco, cara. É quase o mapa inteiro de novo. Olha isso, velho. E ainda tem o Rei Gelado e a Comandante Cassie ainda. Vamos lá, então. Nada 58, quase no finalzinho. Gostei bastante aqui desse mapa. Tem bastante decoração, né, cara? Que bonitinho. E vamos acabar logo com esse mapa aqui, então. Vamos lá. Última rodada. Tá vendo aqui aquele Bloom mais forte. Vai tomar um dano aqui bem rápido, né, cara? Já tomou, tomou e já era, rapaziadinha. Mais uma fase concluída aqui. Vamos agora pra nossa última fase, né, cara? Vamos ver como que essa história aqui vai terminar. Bora lá, então, aqui pra última fase. Trono da Imperatriz, né, cara? Que é aquela vampira mais forte agora, né? Bora lá, então, aqui no modo extremo. Só vamos, cara. Esse aqui eu já joguei também no Trono Marciano, né, cara? Tem dois caminhos, só que eles se conectam, né, cara? Então é um pouco mais de boa. Vamos lá, então. Vou começar com o Finn bem aqui no meio, pra ele conseguir bater nos dois caminhos, né? Bora lá, então. Ó, o Finn tá conseguindo bater de boa em todos os Blooms, né, cara? Tá bem de boa. Vou botar aqui já um Jake Chic, então. E vamos começar o farm aí. Vamos lá, então, rodada 26. Coloquei dois Dr. Macaco aqui, né, cara? Um em cada caminho. Assim eu vou farmar mais grana. Vou botar aqui agora o meu Super Macaco bem aqui no meio, porque ele vai estar batendo em todos os caminhos também. Bota aqui no meio, então. Dá aqui o Aura Heróica. E já vamos botar aqui os buffs de dano nele, né, cara? Pra ele já ficar fortinho. Vamos jogar essa fase aqui diferente, né, cara? Vou fazer o seguinte. Eu vou só usar esses três personagens aqui, rapaziada. Só o Jake, o Finn e o Super Macaco. Vamos ver se eles conseguem passar sozinho. Eu acho que consegue, né, cara? Vamos ver aí. Dei aqui todos os buffs aqui no meu Super Macaco, sem ser as habilidades, né, cara? Vou buffar aqui agora o Jake Chic. E agora o Finn das Masmorras, né, mano? Vamos ver se eles passam aí. Vai começar a vir o primeiro Moab, já vai tomar, né? O azul é bem de boa pra eles. Quero ver se eles conseguem fazer aquele verde e preto, né, cara? Que lá vai ser complicado. Mas eu acho que a gente consegue passar ainda. Vamos ver aí. Façam suas apostas, né, mano? Vamos lá, aula 53 já. Estamos passando bem tranquilo, né, cara? Vamos ver aqui agora o vermelho, como é que ele se sai. Ó, foi. Foi, beleza. Beleza, então eu acho que vai ser bem de boa, né, cara? Não preciso colocar mais personagem, não. Dá até pra comprar aqui a habilidade do Deus do Sol do Super Macaco, mas não vou comprar, não. Não precisa, eu acho, né? Eu espero que não precise usar. Se eu perder, eu vou ficar muito triste. Mas eu acho que a gente tá de boa, né? Vamos ver aí. Vamos lá, rodada 59. Só vai tá vindo Bloom aí, né, cara? Não vai vir nenhum Moab. E agora vai vir... Ih, vai vir fortificado aí, né, cara? Será que dá? Fortificado? Não sei, hein, cara. Vamos dar uma olhada aí. Se eu ver que vai dar merda, eu boto outro personagem. Mas eu acho que tá bem de boa, cara. Só o Super Macaco tá batendo por enquanto. Agora o Finn tá batendo. Ó, beleza. Deu uma quebrada melhor. Opa, já virou vermelho, azulzinho e tomou. Beleza, rapaziadinha. Passamos aqui a última fase. Vamos ver como terminar a história aí agora, né, mano? Vamos ver aí. Comenta aqui qual que você achou a fase mais da hora, rapaziada. Se foi a primeira, a segunda, a terceira ou a quarta aqui agora, né? Bora lá então ver a historinha. Ó, se liga. Imperatriz, volte aqui, nós podemos ser felizes juntos. Ela se foi, amigo. Todos
todos se foram e eu vou garantir que nunca mais voltem. Marceline, aí veio o Rei Vampiro, beleza? Fico com medo. Rei Vampiro, coma uma estaca. Opa, eu só quero conversar. Converso com a minha estaca. Fim, relaxa, está do nosso lado. Marceline, você está trabalhando com o Rei Vampiro, Jujuba aqui falou, né, cara? Estaca nela! Os outros vampiros estavam trabalhando com os Blooms e o Rei quis minha ajuda para acabar com eles. Eu não trouxe vocês porque sabia que iam agir igual malucos. Sim, vocês. Vocês precisam parar de agir como loucos. De qualquer maneira, está feito. Estou feliz de ter ajudado vocês. Os vampiros se foram, mas os Blooms ainda estão por aí. Temos que ir. Beleza, então, né, rapaziadinha? Conseguimos aqui outro Rei Vampiro. Ele tem um alcance infinito, tem alta perfuração. Mas ele também é imprevisível, né, cara? Mas enfim, mais um Rei Vampiro aí pra nós. Belezinha. Fui até pro nível 73 aqui agora. Enfim, rapaziadinha, é isso. Vou abrir aqui agora o baú de ouro, né? E espero que você tenha gostado. Se você gostou, mano, não esquece de deixar o seu like aí embaixo. Se inscreve pra receber os próximos vídeos. Tem vídeos novos todos os dias ao meio-dia de vários jogos diferentes. Então se inscreve aí, mano. Inclusive, se torna membro aqui do canal caso você possa. Bom, rapaziada, é isso. Nos vemos no meu próximo vídeo. Valeu!